aceitar Jesus. Sai do teu lugar agora. Vem aqui na frente. Sai do teu lugar. Onde tem alguém, vem até aqui à frente. Não tem ninguém? Que dó. Uma noite tão propícia, tão preparada para você aceitar Jesus. Eu quero que você agora coloque a tua mão em cima do teu coração e diga a você mesmo, Espírito Santo, não sai de dentro de mim. Eu não consigo viver sem você. Você é a alegria da minha alma. Você é o consolo do meu coração. Coloque a tua mão bem apertada em cima do teu coração. E nesse momento, pastor, você vai estar orando por a igreja. E por você, que já sentiu bem e bela a presença de Deus. Levante as suas mãos, nós adoramos. Sabemos que tu se faz presente no nosso meio desta noite. Tua presença é real e verdadeira. Nós sentimos a tua glória. Nós sentimos o mover do teu Espírito Santo. Espírito que conforta. Espírito que ajuda.
realmente só galga algum cargo importante da igreja, e a gente não faz questão de ficar na porta. E eu cheguei em casa elogiando o doutor Fabrício, porque, em primeiro lugar, ele é crente. Ele é crente. E ele é sua esposa. Mas eu fiquei feliz quando eu cheguei na central do congresso, o Fabrício, o doutor Fabrício, nosso irmão em Cristo, e sua esposa, recepcionando lá embaixo no hall de entrada da igreja central. Presbítero, advogado, escritor, mais crente. Quando a gente às vezes pede para um presbítero ficar na porta, não, aqui não vai no meu lugar, o lugar lá em cima. Parabéns, doutor. Fique firme. Além de ser crente, é crente humilde. Isso é bom demais. Vamos ver esse comentário, né? Os nossos obreiros que ficaram aqui nos ouvindo, e Deus abençoe a cada um. Nós vamos pedir para que o evangelista público chegue aqui. Ore pelos evangelistas. O nosso grande culto evangelístico, domingo ou sábado à tarde, às 14h30, na casa do irmão Souvenir. Lá vai ser o culto evangelístico, nós temos colhênicos para evangelizar e nós queremos que os irmãos participem conosco. Vamos orar. Obrigado, Públio. Obrigado, Jarbas. Obrigado, João. Deus abençoe pela vida de vocês. Glória a Deus. Vamos orar, irmãos. Nosso Deus é santo, nosso Deus é maravilhoso. Pai santo, Deus de poder. Em nome de Jesus, agora nós queremos te agradecer, Senhor, por tudo o quanto ouvimos nesta noite, o teu feito, as tuas bênçãos. Ah, Deus, a tua glória que se manifestou em nosso meio, que teu Espírito Santo possa permanecer guardando e cuidando a vida de cada crente. Cada um nos salve, Senhor. Deus amado e santo, nós te louvamos e damos graça por tudo e em tudo, Senhor. Guarda o teu povo e cobre com teu sangue, Jesus, a cada vida. Pai, em nome de Jesus, nós te louvamos e te agradecemos, Deus, em nome de Jesus. Amém. Levante a mão assim comigo, vamos ser todos juntos. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos, e todos dizem: Amém!